destaca no mundo contemporâneo porque ela tem, antes de mais nada, muita gente. Acho que é o primeiro mito a ser discutido, né? Se vende muito a ideia da Amazônia como um vazio demográfico. Não é bem isso. Na verdade, a Amazônia ela tem muita gente numa outra escala de ocupação do território, né? E principalmente gente que vive diferente de nós, o que é muito importante. A Amazônia hoje tem um papel destacado no mundo, porque ela é, além de ter muita biodiversidade, ela tem a sociodiversidade, que é um fator muito importante para a conservação da diversidade biológica, mas principalmente porque nós temos o conhecimento associado das comunidades tradicionais, que leva, pode permitir que nós tenhamos avanços importantes na produção de fármacos, na produção de alimentos, na produção de novos materiais. Quando um pesquisador entra na mata a partir da indicação de uma comunidade, ele ganha 30 anos de pesquisa. Porque é aqui que está um conhecimento que nós não temos da diversidade biológica do planeta, especialmente da Amazônia. Nós não sabemos o que tem lá dentro e eles sabem muito mais do que nós nesse aspecto. Além dessa questão, a Amazônia também tem um papel destacado por ser uma importante reserva hídrica, que já está sendo usada para a exportação de alimentos, especialmente soja, mas é um volume de água tão expressivo que certamente vai ser muito importante no curto e médio prazo quando a gente projeta o aumento do consumo de água. A água é um insumo fundamental para a existência humana, não apenas para a dessalinização nossa e dos animais, mas porque ela é usada no processo produtivo, como dizia você, né? É usada, por exemplo, na agricultura, em larga escala, é usada em larga escala no processo industrial. No caso brasileiro, também é usada para geração de energia. Vocês conhecem o padrão clássico brasileiro de hidrelétrica. E por fim, eu também destaquei que a Amazônia tem um papel importante nas mudanças do clima, porque no caso brasileiro é o principal vetor de emissão de gases de efeito estufa. É justamente o desmatamento da Amazônia que acaba gerando a nossa principal matriz de emissão. A famosa pegada ecológica é um cálculo que existe em várias metodologias, mas grosso modo eu digo o seguinte: quanto que os países usam além da sua capacidade de reprodução natural, né? Vocês vão perceber que os países ocidentais, apesar da crise, né, europeus, basicamente Estados Unidos da América, Japão, China, Índia, olha que os chamados emergentes, né, já em situação difícil, e olha esse emergente aqui, que sossegado, né? A nossa biocapacidade está em 50%, né, ainda da pegada ecológica. Então, nós temos um conforto, né, ainda. Por que que o Brasil hoje é um emissor de porte mais médio? Basicamente pelo desmatamento da Amazônia. Se vocês estão lembrados, em 2009, quando tivemos o terremoto em Copenhague, o governo brasileiro mudou a posição para algo surpreendente na época e mudou com uma proposta muito ousada. Diminuir na ordem de 30, quase 40% das emissões do Brasil. O principal ponto a ser atacado é justamente o desmatamento da Amazônia. Então, a relação da Amazônia e emissão de CO2, no caso brasileiro, era direta. É a principal fonte de emissão de CO2 do Brasil. Desmatamento. Bom, eu fiz uma pergunta, né, sobre a desindustrialização. Achei legal a opinião que ele deu. Eu queria saber o que você pensa sobre a desindustrialização, que é essa corrente que prega, né, para não a sustentabilidade, mas sim a desindustrialização do mundo, para conseguir, de fato, recuperar, né, todos os danos que nós já causamos à natureza. A pergunta é, o que vamos produzir dessa maneira? Acho que eu concordo com o que ele disse, também não é muito por aí, eu acho meio tópico demais essa ideia de desindustrializar no mundo que a gente vive hoje, isso é impossível. Então veja que o problema não está na indústria ainda, né? Nós podemos manter talvez uma maneira de produção industrial, que é uma maneira eficiente e que massifica, mas o que vamos produzir? Eu lembro sempre do professor Milton Santos, né? Milton Santos dizia o seguinte, por uma outra globalização, o que ele escrevia? Os meios técnicos da globalização estão aí. O que nós vamos fazer com o meio técnico? Eu posso transmitir dados em tempo real do mercado financeiro, eu posso promover uma discussão em tempo real pela internet, promover democracia direta. É o mesmo meio. Então eu achei interessante nesse sentido, assim, de não parar a industrialização, mas sim repensá-la, né, fazê-la de forma mais sustentável e mais inteligente. O senhor falou que o Pacto da Soja ele foi eficiente, continua sendo eficiente,
Mas como que o senhor avalia essa expansão, assim, que parece que não tem fim, então, do desmatamento? De maneira geral, eu diria que é possível e é necessário diminuir o desmatamento para evitar o agravamento das questões climáticas, né, e pensar estratégias de manutenção da diversidade biológica, incluindo as comunidades que lá vivem, e manter o seu saber tradicional associado. Nós devemos fazer um esforço para arrumarmos os erros cometidos no século XX. Esse tem sido meu discurso, por exemplo, para a Rio Mais 20. Né? A Rio Mais 20 deve pautar a correção das consequências desastrosas que as ações levaram à degradação ambiental no século XX.